significativa no universo, hoje na sociedade, porque a primeira informação que eu tenho sobre você é a roupa que você está usando. É, eu já tenho um monte de mensagem. Ah, é. Então antes, a roupa fala por você. Oh, com lógico, certeza. É verdade. Né? Tanto é que muitas vezes essa coisa das pessoas quererem se vestir iguais é porque assim, aquele menino gosta de rock, ele gosta, aí ele começa a ver aquele grupo que se veste de uma determinada forma e ele quer, ele se, vestir se vestir daquele jeito para se sentir enquadrado naquele universo. Você sente que lá atrás, quando você começou a trabalhar roupa, você tinha um certo estilo e isso foi se lapidando e você foi se descobrindo? Tem uma Não, eu tenho uma forma bem particular assim, de me vestir. Eu tenho ali sempre um sapato que chama atenção, eu gosto de joia, eu gosto de colares, gosto de coisas. Então eu tenho fases, né? Eu passei anos usando determinadas cores, aí de repente quando eu menos vejo aquilo some, assim, eu lembro que tinha uma fase que eu tinha vontade de usar alguma coisa de rubi. Vocês nos oferecem, né, algumas ferramentas e nós vamos... Porque eu acho que adequação é a palavra mais bacana que se pode usar, além de tudo. Porque as pessoas falam tendência, não sei o quê. Eu acho uma adequação, porque quando você está... Tem adequação, não pode estar completamente fora do contexto praia, dentro da praia, ou vice-versa. Claro. Mas mesmo assim, esse não pode também não existe mais, né? E quem sou eu para dizer o que é bom e o que é ruim? O que eu posso dizer é que eu não gostei. O que eu posso dizer é que não me emocionou. Mas, né, a gente está aqui num estado onde o forró é a música chave. Eu talvez não me emocione com essa música, mas quem sou eu para dizer se isso é bom? Fausto, me diga o que é brega, o que é chique. Existe uma nova configuração, assim, uma nova forma de enxergar a moda e da mesma maneira como existe uma nova forma de consumir a moda. É que assim, hoje eu percebo que o consumidor precisa de quantidade de roupa. Difícil até a mulher que vai comprar um paletó de R$2.000, de R$3.000, porque ela quer comprar cinco de 300. De 300. É fato, assim. Qual é o comecinho dessa história? Não, o começo dessa história é meio maluco, porque eu tinha 16 anos e eu queria viajar. Eu já tinha viajado para a Europa aquele ano e eu queria voltar. E meu pai falou, não, agora você já foi uma vez, não vai de novo. Eu falei, vou sim. Fui para 25 de março, comprei tecido, comecei a costurar e comecei a vender. Ah, não acredito. É. Mas você já sabia costurar? Até hoje, Tati, eu sou uma pessoa que assim, eu adoro fazer as coisas que eu não sei fazer. Comprou o tecido e foi para casa? Cortei ali no chão de casa umas camisetas, comecei a costurar, comecei a vender. Começou e assim com foi. Camiseta? Comecei com camiseta. E assim foi e eu... Aí, obviamente, não consegui o dinheiro imediatamente, mas eu trabalhei um ano, juntei dinheiro e fui viajar. Esqueça, domingo é dia de Mundo Fashion na Band. Oi, eu sou Caroline Bittencourt e estou ligadíssima no Mundo Fashion da Band. Sou a Raquel Zimmermann e estou ligada no Mundo Fashion da Band. Eu comecei numa época de vácuo mesmo, assim, não acontecia nada. Não tinha organização nenhuma. Aí eu comecei a entender a moda, coleção, cartela de cor, fui tentando entender um pouco aquela história e aí fui me formatando, aí aparece o Fito Evas Fashion. Que já começa a ficar uma organizaçãozinha. Aí aquelas pessoas começaram a aparecer, né? Foi a época que o Walter, eu e o Alexandre aparecemos. E aí começou, e aí a gente começou uma história, né? Você faz parte dos pilares da moda brasileira, né? Dessa fase, com certeza. Diferenças mais pontuadas, na sua opinião? Olha, eu acho que primeiro, assim, era um momento, né, que assim, eu falo assim, eram desfiles apoteóticos, mas hoje você olha, não eram tão apoteóticos assim, né? Você percebe que tinha ali um monte de falhas, mas naquele momento era o que tinha de melhor. Não, era o que tinha de melhor, né? Era o que tinha. E podia provar, né? E a imprensa puxava a gente, a imprensa vinha e né? Então, de uma hora para outra, assim, em um ano eu era conhecido no país inteiro. Eu não fui
uma pessoa que sonhei em desfilar no exterior. E aí, de uma hora para outra, aparece um americano aqui, olha, conversa comigo e fala, não, vou te levar, vou fazer teu desfile em Los Angeles, não sei o quê. Aconteceu assim? Aconteceu assim. E, então, assim, tinha esse cara, o John Schumann, que veio para o Brasil. Ele veio para o Brasil de férias e ele ia relançar a marca George Beverly Hills e ele queria um estilista desconhecido. Quando ele veio para o Brasil, ele viu nos jornais a cobertura do São Paulo Fashion Week e ele falou, nossa, tem uma coisa aqui. Aí ele foi através da embaixada, começou a entrar em contato com as pessoas e veio algum tempo depois e teve uma entrevista com cada um. Dois dias depois ele volta e fala, ó, Fauzi, você foi escolhido, a gente quer te lançar nos Estados Unidos, a gente quer fazer isso, fazer aquilo outro. Falei, olha, não sou a pessoa certa, desculpa, eu não tenho condições de fazer isso nesse momento, eu recusei. Não acredito. Verdade, ele não acreditava. Não, então eu nem eu. Ele falava, mas você não quer? Eu falei, não quero. Mas e qual uma aí razão? Ele falou, tem uma razão de você não querer? Porque ele começava a falar, você vai entrar no mercado americano e você vai fazer o desfile, aí você vai vender, você vai entrar em todas as lojas. E eu tava numa fase que eu queria ficar menor, que eu queria... Que sabe? Coisa! É. E aí ele voltou no dia seguinte, e aí no dia seguinte acabamos fechando a história. Fiz o desfile em 99 em Los Angeles. Aí acabou sendo um caminho natural ir para New York Fashion Week. Fiz 2000, né, as duas temporadas. Fiz quatro temporadas lá. Aí meu último desfile lá foi dia 10 de setembro, véspera das torres caírem. E aí eu falei, fiquei em pânico com aquilo tudo. E daí eu não volto. Falei, não quero mais, não volto mais. Aí eu tinha uma pessoa que eu tinha conhecido. Assim, você chegou, você estava lá nesse momento? Estava lá, vi a torre cair na minha frente. Não acredito. Não, eu vi cair na minha frente, foi desesperador. Saí correndo, a fumaça, foi horrível. Gente. Não gosto nem de lembrar daquela situação toda. E eu estava numa fase que eu estava alugando apartamento em Nova York, eu ia ficar mais lá do que aqui, porque aí o mercado começou a pedir, eu falei, bom, então vamos e tal. E aí tinha vindo para o Brasil uma pessoa da Semana de Moda de Milão. E aí quando ele novo na sua frente. Aí quando ele soube que eu estava saindo de Nova York, me fez o convite e eu fui para Milão. Aí eu desfilei 2 anos em Milão de novo. Foi a primeira vez que um brasileiro desfilou em Milão. Desfilei lá 2 anos. Vendia, tinha showroom e tal. E aí chegou uma hora que eu percebi que ou eu iria morar fora. Ou você concentraria sua foco. Ou eu iria morar no Brasil. E aí foi o momento que eu parei com essa fase internacional. E eu passei a morar no Brasil e a trabalhar no Brasil e a fazer tudo aqui. E a gente ainda vende eventualmente para fora. Sei lá, o Balenciaga, né? Um grande criador, uma grande marca. Aonde está essa roupa? Quem está usando essa roupa? É uma grande marca, vende perfume, vende as bolsas, mas... Pontuados, né? Mesmo. Aí eu acho que o que está a gente está tendo um movimento hoje que cada vez menos pessoas podem consumir. Então esse criador, esse estilista, ele vai ter que se abrir. Então eu mesmo, se reinventar, né? Hoje eu sou uma pessoa assim que eu quero assinar uma festa. Por que eu vou assinar só o vestido? Não, você para o processo criativo. Exatamente. Ele é o mesmo, você cria. Exatamente. Eu quero ser uma pessoa que eu quero vender ideias, por exemplo. Né? Eu tenho ideia suficiente para fazer o vestido da menina noiva e fazer a composição geral. É, isso é fazer ótimo. A composição e pensar na igreja, e pensar na festa, e pensar na banda que vai tocar. Isso é incrível. Fazer uma coisa de direção de arte mesmo, né? É incrível isso. E aí, por exemplo, você vê... Você já tá rolando para avisar? Não, mas se alguém quiser, à tua disposição. Se alguém quiser, já tá aqui o e-mail, aqui embaixo, ele pode fazer tudo. Ele cria o vestido para noiva entrar com toda a composição geral. E até a banda pode estar lá com ele cantando. Não, e a gente não vê no mundo todo, todos os cantores hoje têm uma marca de roupa e eles não fazem aquela roupa. Então, por que não um estilista cantar? Por que não um estilista atuar? Por que não um estilista escrever? Eu sou Miss Flam e estou ligada no mundo fashion da Bande. Vezes, toda essa criatividade sem a gestão é muito difícil. Eu queria que você contasse um pouco desse episódio que aconteceu. Então, eu fui também um dos primeiros que fez a venda e tudo mais. Eu acho assim, Tati,
eu fiz essa venda em busca de gestão. Na realidade, eu tive uma experiência que não foi boa. Eu acreditava ali que existia um grupo de diretores capazes e tudo mais, e essa venda não deu certo justamente em função da gestão. A gestão foi equivocada, eu vendi uma empresa estável, sem nenhum problema financeiro, com tudo funcionando, com uma coleção pronta, com seu nome, vendendo, né? Com meu nome, tudo funcionando, e eles em 6 meses destruíram essa empresa. Então, efetivamente, um problema de gestão. No Mundo Fashion da Band, tô ligado na minha grande amiga Tati. Um beijo, Mundo Fashion, tchau. As poucas pessoas de moda que é bem humorada. Onde vocês arrumaram ela? Que é legal isso. Obrigado.